Não faça seu implante dentário antes de assistir esse vídeo. Eu sei que a perda de um único dente atrapalha a mastigação, pode causar constrangimento, mas eu separei nesse vídeo aqui conteúdos e dicas muito importantes para você ter sucesso no seu tratamento. Meu nome é Roberto Gamarano, sou especialista em prótese dentária e sócio-proprietário da Clínica Odontológica Santé, aqui de BH. Já se inscreve no nosso canal, aciona o sininho, porque sempre tem um conteúdo aqui novo, interessante, sobre implante, sobre protocolo e sobre cuidados com a sua saúde bucal. A primeira dúvida, que na verdade é um medo do paciente, é se o implante causa dor. Muitas vezes, a dor, o medo do paciente está relacionado com experiências do passado. Às vezes o paciente precisou fazer um tratamento de canal, teve um quadro de dor, foi extrair um dente que estava doendo e imediatamente, quando ele vai passar por uma cirurgia de implante dentário, toda aquela memória, todo aquele receio de sentir dor, de sofrer, vem à tona. Mas um tratamento de implante hoje é muito mais tranquilo do que uma extração e não causa dor, posso te garantir. Durante a cirurgia você não vai sentir dor, principalmente se você é operado por um cirurgião que é especialista em implantodontia. Além disso, a gente tem técnicas como a sedação com óxido nitroso e a sedação médica, que trazem muito mais conforto para o nosso paciente. Após a cirurgia, você pode sentir um leve desconforto que é comum de qualquer tipo de procedimento realizado na nossa boca. A medicação prescrita pelo dentista antes do procedimento e que é tomada no horário correto vai te ajudar a passar por essa etapa com o maior conforto possível. Como fica sua gengiva após uma cirurgia de implante dentário? Depois de uma cirurgia, a gengiva pode apresentar um leve inchaço, vermelhidão, ficar um pouco roxa e ter leve quadro de dor. Mas se você toma a medicação prescrita pelo dentista, são incômodos temporários e absolutamente normais. É muito importante que o paciente tome todos os cuidados antes e depois da cirurgia para que ele não tenha uma inflamação que pode atrapalhar a cicatrização do implante. Outras recomendações, como manter o repouso, não mastigar alimentos quentes, alimentos duros, não fumar e manter boa higienização, são mais alguns exemplos dos cuidados que você deve tomar para ter sucesso na sua cirurgia. Doutor, mas não existe nenhum risco do implante dentário? Na verdade, para a gente fazer um implante dentário como uma cirurgia eletiva, cuidados pré-operatórios são tomados. Hoje, para fazer qualquer cirurgia aqui da Santé, por exemplo, a gente submete o paciente a um questionário de saúde, a uma classificação de risco. O paciente não pode ter diabetes descontrolada, pressão alterada, e quando a gente descobre qualquer fator de risco, o paciente é submetido a um risco cirúrgico para que, quando ele retorne após o diálogo com o médico do paciente, a gente realize a cirurgia com total segurança. Doutor, mas eu não quero fazer implante. Já ouvi falar que tem outras opções. Tem a ponte fixa, tem a prótese flexível. Qual delas é melhor do que o implante dentário? Em geral, com a evolução do implante dentário, hoje ele costuma ser a opção mais conservadora do que qualquer um desses dois tratamentos que eu citei. A prótese flexível ou qualquer tipo de prótese que tenha algum grampo nos dentes, ela geralmente vai causar forte pressão nos dentes, vai ter apoio na gengiva e vai causar fratura dentária, perda óssea e geralmente o paciente não tem segurança para mastigar e a gente muitas vezes não consegue um bom resultado estético, principalmente quando o paciente perdeu todos os dentes e utiliza uma dentadura. É a prótese que mais causa insatisfação nos nossos pacientes e o implante sempre vai ser a melhor opção diante de toda a evolução e de todos os estudos que a odontologia desenvolveu ao longo dos anos para levar o melhor para cada paciente. Ponte fixa sobre os dentes. Antigamente, quando o implante não era uma realidade na maioria das clínicas, quando a gente não dominava as técnicas e os recursos de material que a gente tem hoje, era muito comum um tratamento que se chama ponte fixa. Geralmente o paciente perdia, por exemplo, um único dente, a gente fazia algum tipo de desgaste nos dois dentes vizinhos e apoiava uma prótese sobre esses dois dentes. O que acontecia, na verdade, era um desgaste, um enfraquecimento para poder apoiar essa ponte. E ao longo dos anos, se o paciente tivesse alguma dificuldade para poder exercer a higienização e tivesse, por exemplo, alguma cárie, ele perdia todo o trabalho e esses dentes chegavam a ser perdidos, não ter a recuperação devida. Hoje, sem sombra de dúvidas, o implante dentário substitui de uma maneira muito mais conservadora a ponte fixa. Não ter que desgastar, não ter que enfraquecer o dente é muito melhor para a saúde e para a longevidade do tratamento. Doutor, por que que o implante solta? Por que que às vezes ele desparafusa e solta a coroa do implante? É muito comum que em algumas situações o paciente chegue aqui até a clínica com um implante saudável, porém a coroa bamba ou solta do implante. Vamos entender um pouquinho por que que essa situação acontece. Tipo de implante. Os implantes do tipo cone Morse hoje são os implantes mais modernos. Ao longo dos anos, a indústria, os pesquisadores foram incorporando inovações, adaptações para corrigir falhas dos implantes que existiam no passado.
Por exemplo, o implante do tipo HE costuma soltar, desparafusar muito mais do que um implante cone MOS, porque a conexão interna foi adaptada, foi projetada para suportar e corrigir essas falhas do passado. Bruxismo. Cerca de 40% da população apresentam ou já tiveram sinais de bruxismo. O bruxismo ele é causado por ansiedade, por estresse, e o paciente aperta e range os dentes, principalmente quando ele está dormindo. Os implantes do tipo HE geralmente têm mais susceptibilidade a essa carga mastigatória. Essa flexão do implante é muito forte e pode ocorrer o desparafusamento, o afrouxamento do implante. Mas eu volto a dizer, os implantes mais modernos do tipo cone MOS têm uma frequência muito menor de desparafusar, de soltar do implante dentário. Além disso, os implantes mais modernos têm uma grande vantagem de incorporarem tecnologias para acelerar a cicatrização, ou seja, o implante cicatriza, ele realmente se integra no osso de uma maneira mais rápida e também são projetados para ter uma melhor estética junto da gengiva. A gente repara isso muito bem nos implantes mais modernos. Os tratamentos com implantes dentários devolvem muito mais do que dentes. Olha como que o tratamento do Cristino devolveu para ele confiança e a questão de se sentir bem no seu ambiente social. Hoje eu posso rir, escancarar, alegrar, falar. E isso é muito bom, tá, gente? Não tem preço. É isso aí. Tem valor. E aí, pessoal, tô aqui com o seu Cristino hoje. Ele acabou de finalizar o tratamento dele, já tá pronto para voltar para os Estados Unidos. A gente conseguiu devolver para ele em poucos dias um sorrisão de maneira definitiva. Quando eu cheguei aqui, como eu te falei, eu fiquei mais ou menos 2 anos anonimato, fugindo das pessoas, todo o evento que fazia em casa ou com os amigos, eu sempre dava um jeito de sair fora porque a gente não tinha aquela liberdade de sorrir, aquela alegria espontânea. Quando eu cheguei aqui, fui abraçado pela doutora, juntamente com a equipe aqui da Santé, e me devolveu esse prazer de sorrir. Recuperei a autoestima que havia perdido há mais ou menos 2 anos, e hoje eu estou de volta. Trabalho de excelência que ela fez, vale a pena. Venha, consulta aqui na Santé com a doutora, com o Dr. Roberto, e eles vão fazer você sorrir novamente. Na descrição desse vídeo eu separei um conteúdo muito especial, onde você vai ter mais dicas sobre implante, um artigo muito legal onde fala sobre os fatores que determinam o preço do implante dentário, e você vai conhecer nossas redes sociais, e aqui nos comentários você pode deixar mais dúvidas. Vai ser um prazer responder você. Curta, compartilhe, se inscreva no nosso canal e até o próximo vídeo.